E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Nicolas e eu tô aqui pra falar do novo canal. Eu vou fazer vídeos ajudando vocês a fazer uns exercícios da escola, porque eu tô no oitavo ano, é só vocês pedirem na descrição e eu vou trazer um vídeo pra vocês. Lembrando que eu vou trazer os vídeos do Jornal Falado e etc. Eu também vou estar fazendo algumas gameplays de vez em quando, porque eu gosto de variar às vezes. Pessoal, só pra falar que aqui quem tá começando o canal são vocês, não sou eu, porque o canal é de vocês, não é meu, o canal tá lá e é pra vocês assistirem, tipo, o objetivo são vocês. Por isso, desde o começo, já se inscreva, deixe seu gostei e adicione vídeos favoritos. Curta minha página no Twitter e veja minha fanpage. Eu tenho um canal que eu sou parceiro dele. O canal do Matheus, que ele tá me ajudando muito, tipo, na parte do banner, do logo, da intro. Então, por isso eu quero que vocês também vejam a página dele e vamos lá. Então, vão sair vídeos à segunda, na quinta, na sexta e talvez aos sábados. Mas galera, eu não sei se eu vou gravar o sábado ainda, mas vamos para frente. Os gameplays vão ser. Não vão ser de tipo jogos aleatórios. Vocês vão escolher se vocês quiserem os gameplays. Os exercícios. Vocês vão pedir na descrição. Na descrição não, nos comentários. E vamos lá. Eu vou ensinar vocês a baixar alguns programas, a craquear partes, ou seja, pirataria. Não conta pra ninguém. E se não gostou, denuncia, porque eu gosto. Brincadeira, não denuncia! Porque eu não tenho dinheiro para pagar. Então, galera, esse vídeo é mais um aviso, um recado, etc. Que vai ficando por aqui. Eu peço ajuda aí, a colaboração de vocês. Berton BR na área e fui!